Dia de visitar o gado. É só chamar que o gado vem. E aí pessoal, vim aqui mostrar o gado a um cliente nosso. Aí ele pediu pra ver o gado inteiro. Aí tá aqui o gado solto pra ver. Aqui a bezerrada. Bezerra de estaque. Aqui pessoal, dia de filmar o gado hoje, mostrar para amigo e cliente. Aqui ó, a mansinha e o bezerro dela, olha só, bezerro bom todo, a vaca assim de entrega, entrega tudo. O gado tá bebendo água ali, aí tá aqui, ela não larga não. É isso pessoal. Desse, o pessoal tem questionado se o Cindy é viável. Rapaz, aqui tá a resposta, né? Aqui a gente tem um gado com um score corporal muito bom, uma lotação de gado muito boa e fertilidade altíssima, né? Tá sempre tendo bezerro aqui. E um manejo simples. A gente vai melhorando a cada dia. Cada ano que passa a gente vai se profissionalizando, né? Mas tá aqui. Qual é a vantagem? O Cindy ele tem um bom ganho de peso e acabamento rápido. Agora ele não vai ter o peso de raças maiores, né? Nem de cruzamento industrial, nem desse gado que está selecionado há muitas décadas com grãos, né? É um gado que está comendo a pasta. Então, enquanto houver assim um mercado para carne a pasto, o Cindy vai estar dentro dessa composição de gado, seja puro ou até nos cruzamentos, porque acabamento hoje em dia está cada vez mais raro você achar gado que faça acabamento no capim. A modernidade está puxando o boi pro coxo, mas eu acredito que a gente tem que combater esse tipo de coisa, porque senão a pecuária vai ficar na mão de muito pouca gente, né? Então eu considero aqui o Cindy é um gado de abastecimento, porque não vai faltar bezerro e não vai faltar carne onde tiver Cindy. E barato, né? E se você implementar aí alguma suplementação, o gado responde também, seja com ganho de peso, seja com fertilidade e acabamento precoce. Mas a gente tem conseguido isso aqui só no capim. Vocês veem a mansidão do gado, né? O gado é acostumado com a gente aqui, a gente respeita muito os animais e o gado responde desse jeito. Você vê a gente como amigo. Aqui tá o... Olha quem tá aqui.
Bom dia em Minerva. É um excelente. Esse é o gato que enche fazenda. É. Esse é o que eu quero mandar pro teu amigo, pai. Esse é pra Ximenes. Pra Ximenes ver. Vou gravar aqui pro senhor mostrar ele. É, pra fazer um tourinho. Então, acho que vai virar touro, pelo tipo aí. É bonito. Ele tá com 3 meses, irmão? Dois meses, tá, né? O aproveitamento é interessante demais. Porque você tem uma vaca muito grande, ela não consegue botar metade do peso dela no bezerro, né? Assim de bota. Fácil. E por que danado, né? Porque o carro não é velho. E essa aqui é a das mais velhas. Essa aqui é velhinha que só. Lá, veio lá do Dr. Mário. Essa aí sobreviveu. Sobreviveu a guerra, essa aí, no meio do mato. Até um dedo, tem essas carnes direto. É. É a mãe daquela mocinha, tem um bocado dela aqui. Ô, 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 28 dados, você olha pelo canto. Foi engraxar assim ontem? É. Eu tava olhando, tava passando o brilho. É, chega a brilho o casco. É, e você vê uma saúde danada. Aí o primeiro foi o nosso, o gêmeo, né? Tá agarrando, né? Tô. Aí mais volta, que foi mais, chegou aqui, foi olhando. Como é que vocês vão esse gado? Essa aqui é a xodó. Estamos com um segredo aí. Essa aqui é a xodózinha. Ó, as duas garrando, a bichona lá, ó. Tá vendo? A diferença é disso. Qual aqui é a vizinha da outra bacana? Essa aí é a feia de bem feita. Essa aí é outra xodó. Essa aí é 3 quartos Cindy. Ela não é Cindy pura, não. Mas ela... É, a gente tem um cara especial nela, né, João? Ah, é. Ó, já veio aqui, ó. Meteu o chifre em mim. Eu passei só Cindinel, as duas. Olha aqui a Cindinel. Nelore e Cindy, né? Que foi uma pulada de seca. Tá aqui. Vou pegar essas imagens aqui. Pariu 10 meses de intervalo de parto, né, João? Esse é o chefe aí do canal. Ele é o pai daquelas novilhas que a gente mostrou agora. Ele é o pai das que nasceram lá também. É, e é o pai do seu touro também. É até no Jota. Essa aqui é uma das mimosas da gente. Deu uma chifrada agora. Querendo carinho. Olha aqui a bezerra de limonada, pai, de bundinha. 2 meses, João? 3 meses? Vida das mulheres pra cá é. Olha. Tá linda. Um bezerrado aqui, um bezerrão aqui. Vou chegar perto ali do touro, não vai agitar muito não. Com calma a gente vê o gado aqui devagarinho. Olha aquela vaca ali, uma batatinha, viu? É um jabuti. Olha o score dela, a bezerra dela tá quase do tamanho dela. Olha essa aqui, ó. Essa vaca tá com a bezerra quase do tamanho dela. Não tem um ano. Aqui é a vaca jabuti, essa aí, ó. Olha a bezerra dela do lado ali, ó. Quase do tamanho dela. E ela partou gorda. É o gato que amamenta e fica gordo. É o tempo que eu quero. Olha a bezerra ali. E a mãe.
Essa bezerra tem que idade, João? Uns 8 meses, 9? É, é mesmo. Isso aí, meu amigo. Essa é a genética que o povo não vê. É abastecimento. Essa vaca é pequenininha, mas olha a batata dela. Essa aí, se você botar um touro Nelore com zero aí em cima, ela dá um bezerro maior que ela. Ela bate. É. Xuxinha, que tá que pariu lá, que foi pro Goiás. Tá aqui pro cenário original. É hora de remoer, tá todo mundo remoendo aí. E aí, muito interessante, né? Que de uma terra pequena dessa a gente consegue produzir essa quantidade de quilo, né? E o gato tá todo gordinho, né? Tá todo carne de sol. É. O gato fica ali, ó, lambendo o carro. Olha o filho dela, esse aí, ó. Orelhinha preta, olha os ovinhos também, ó, bem destacado. O irmão dela foi vendido, o irmão dele. Ó, a carcaça dele, ó. Eterno. João, cadê aquela do bezerrão? Vamos ver se eu acho aqui pra gente filmar ela. Essa aqui, né? É a pequenininha do bezerro aloprado. Vou procurar ela aqui. Está? Ah, tá aqui? Cadê? Vamos fazer uma história com ela aqui. Afasta aí, velho. Essa vaca aqui é uma das que desmama mais pesado. Vem ver isso aqui, pai. Vem aqui ver isso daqui. Essa vaca, dia desse, tava com um bezerro desse. Eu filmei. Um bezerro desse tamanho. Olha aqui o tamanho da vaca e do bezerro. Olha o tamanho do bezerro pra vaca. É impressionante isso aqui. Olha a mãe dele. E ela pariu outro desse. O anterior foi o mesmo jeito, igualzinho. Olha aqui, o aproveitamento é esse. Imagina aí, pessoal, se eu botar um guzerá, um caracu, um nelore pra essa vaca parir, ela vai ter um bezerro que vai passar ela. Então o cinto tem essa capacidade aí. A vaca pequena que faz bezerro grande, faz boi grande. É só ter a nutrição e a genética que você quiser. Aqui é mãe e filha. Você vê a mãe. A filha já tá chegando na porta da mãe. Eu falei mais cedo. Já falei em outros vídeos também. Ela tem em volta de 8 meses essa bezerra. Olha só a mãe. Aqui ela já vai parir de novo. Entrega uma bezerra gorda e ela sai gorda. Essa é a capacidade do cinto. Esse é o gado que eu gosto. Esse gado é o que enche fazenda, que faz carne a campo e acabamento. Se você quiser um animal maior, é só cruzar. Você tem uma heterose máxima aí, um gado baixo com carne, com uma cobertura de carcaça, metabolismo excelente para campo.
e você bota potencial de crescimento com cruzamento. O cruzamento tá aí para fazer gado funcional da fazenda e gado comercial, gado que vai pro abate. Até para cruzamento de leite, isso aí serve. Você bota um animal com alta capacidade de leite, você tira um F1 já interessante para leite. Animal de campo e rústico, de baixo custo.